Enigma do Oriente. Canal Enigma do Oriente. Vamos ver se essa pessoa vai vir atrás de você, pessoal. Mentaliza a pessoa aí. Vamos ver se essa pessoa vai vir atrás de você. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Lembrando a vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Exatamente isso. Você vai colocar, você vai chamar, você vai receber uma mensagem aonde vai te explicar passo a passo como é que você participa dessa promoção. Quero lembrar vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá? Então não perca tempo, chame a gente, fale o seu problema, faça um jogo para você saber qual é a melhor maneira de trazer uma resolução para a sua vida. Opção 1, Dona Maria Padilha. Opção 2, Mãe Iansã. Será que essa pessoa vai vir atrás de você? Aqui é para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa. Alguém que já teve uma afinidade, alguém que já teve um relacionamento, já foi casado ou já morou junto, relacionamento sério. Opção 3, a Mãe Iemanjá. Opção 4, a Mãe Oxum. Para quem nunca teve relacionamento sério. Aqui é para quem nunca teve relacionamento sério. É para quem já ficou até, ou está conhecendo alguém, ou estava conhecendo, essa pessoa simplesmente sumiu. Você quer saber se essa pessoa vem atrás de você. Ok? Não conseguiu fazer a sua escolha? Dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir, gente, para que o vídeo não fique tão extenso, tão comprido, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Quero agradecer todos vocês que estão ligados no nosso canal, estão compartilhando o vídeo, estão deixando o seu like, estão ativando o sininho, estão se inscrevendo. Isso é muito gratificante e é muito legal que vocês participem do nosso canal. Pessoal, eu fiz uma promoção aqui para um canal de uma amiga minha. O canal dela se chama Goetia para Todos. Quem for lá no canal da Keisa, é Goetia para Todos, tá? Você vai lá, você vai colocar o seu nome, vai se inscrever no canal e vai falar: Keisa, avisa o Igor do canal Enigma do Oriente que eu estou aqui, estou curtindo o seu canal, e fala que eu quero ganhar a promoção. O nome que ela me passar, o nome que ela falar para mim, os 5 primeiros nomes que a Keisa me passar, vão ser contemplados com 5 respostas, exatamente isso. Você vai ganhar 5 respostas, tá bom? Então não perca tempo, participa. Assim que a Keisa falar para mim que você foi lá no canal dela e fez o que eu estou te pedindo, você vai ganhar 5 respostas, tá bom? É o que eu posso fazer para ajudar vocês aqui. O Igor sempre faz essas coisinhas, né? Esse é meu diferencial. Goetia para todos, tá bom, pessoal? Fica a dica, basta vocês agora fazerem o que eu estou pedindo e vamos para a nossa tiragem. Ele ou ela virá atrás de você, pessoal? Mentaliza a pessoa aí. Primeira opção, Dona Maria Padilha. Vamos ver com a Dona Maria Padilha se ele ou ela virá atrás de você. Mentaliza a pessoa, lembrando que essa opção aqui são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser humano aí, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Pensa na pessoa, vamos ver se ela virá atrás de você. Traz a energia dessa pessoa para cá. Vamos ver se essa pessoa vem atrás de você ainda, pessoal. Começamos bem, hein? Para quem já teve relacionamento sério com essa pessoa. Canal Enigma do Oriente. Vamos ver se essa pessoa vem atrás de você. Salve Dona Maria Padilha. Eu amo Dona Maria Padilha. Pessoal, aqui o pessoalzinho do número 1 escolheu a opção da Dona Maria Padilha. Eu vou falar agora se essa pessoa vem atrás de você. Então, pessoal, aqui é falado o seguinte. Essa pessoa vem atrás de você, sim. Vem encontros aí entre você e essa pessoa, tá? Vem um momento aí onde essa pessoa vai vir até você. Eu vejo que ela tem o coração apertado, ela tem medo de te perder. Essa pessoa entende que você é importante para ela e ela vem atrás de você, sim.
É uma pessoa que para muitos vocês realmente estão separados, há um distanciamento aqui, isso aqui fica bem claro para a gente, mas também o legal é que vem uma mudança muito forte no caminho de vocês. Vem um encerramento de um ciclo ruim e vem um momento onde vocês vão realmente conseguir estabilizar a situação de vocês. Muitos aqui estão separados há bastante tempo, tá? Mas vem uma mudança, demora um pouquinho essa mudança. Essa pessoa já pensa em resolver as coisas e veja ela resolvendo, tá, gente? Isso que é mais legal. Vem uma estabilidade, vem um equilíbrio entre vocês, aonde vai trazer para você uma segurança. Essa pessoa vai demonstrar uma paixão por você. Eu vejo aqui essa pessoa demonstrando um desejo. Eu vejo essa pessoa voltando para os seus caminhos com uma visão diferente, tá? Com mais pureza, com mais clareza e com mais honestidade. Aonde vai terminar esse bloqueio que há entre vocês. Muitos de vocês estão bloqueados, estão sem se falar, mas vem agora uma harmonia entre vocês aí. Os pensamentos dessa pessoa estão em você. Essa pessoa deseja ter uma estabilidade máxima com você novamente, uma chance no amor, uma oportunidade, e veja essa pessoa realmente querendo uma reconciliação com você. Muitos de vocês estão fazendo algum tipo de feitiço, simpatias, ou estão fazendo trabalhos espirituais mesmo para essa pessoa voltar. E aqui falo para você que essa pessoa vai deixar o passado para trás e vai voltar para você sim. É o que a Dona Maria Padilha manda te dizer. Então essa pessoa sim virá atrás de você. Desde já agradeço a Dona Maria Padilha, coloque nos comentários o seu nome, o nome das pessoas que você tem afinidade, o nome dessa pessoa, né? E que a Dona Maria Padilha possa trazer para você essa pessoa logo. Lembrando a vocês, se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da promoção das 5 perguntas. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá bom? São 5 perguntas respondidas por áudio via gravação de WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. E também resposta por vídeo, gravação de vídeo, tá bom? Vamos para a opção número 2, Dona Inhansan. Opa, salve Inhansan, que Inhansan abençoe a todos. Lembrando que a opção número 2 é para quem também já teve relacionamento com essa pessoa. Vamos ver se essa pessoa vai vir atrás de você ainda. Salve Inhansan, que Inhansan abençoe a todos. Vamos ver com a Inhansan se essa pessoa ainda vem atrás de você. Canal Enigma do Oriente. Para quem escolheu a opção número 2. Mentalizou a pessoa? Então vamos ver. Promoção valendo, hein? Vai lá no canal Goetia para todos. Fale lá, Keys, eu estou participando da promoção do Igor, ele mandou seguir o seu canal e pediu para você falar o meu nome lá, que é para mim ganhar 5 perguntinhas lá. Vai lá, as primeiras 5 pessoas que fizerem isso vão ganhar. Tem que se inscrever no canal da Keys, vai gostar também. Várias dicas maravilhosas que a Keys lá passa. Canal Enigma do Oriente, opção 2 aqui, gente. Para você que escolheu a opção 2, vamos lá. Se essa pessoa virar atrás de você, sim. Mãe Inhansan fala rapidamente para você que sim, essa pessoa vem trazendo uma segurança e uma estabilidade para vocês. Essa pessoa tem amor por você ainda. Essa pessoa quer ter felicidade em você. Está com muito confiante ou com muita confiança que vai resgatar a vida que vocês tinham, tá? Essa pessoa tem sentimentos por você e vai lutar por você. Pode esperar que venha sucesso. Existe um amor enraizado entre você e essa pessoa. Há sentimento aqui. Há desejo muito forte ainda, tá? Essa pessoa pensa demais em você. Quer te reencontrar. Essa pessoa pensa nisso. Pensa como será essa conversa que vocês vão ter. É uma pessoa que quando pensa em você, ela tem muito medo realmente de ter terminado essa relação de vez. E ela se sente sem saída às vezes por isso. Mas ela acredita ainda que a força espiritual vão ajudar a você e a ela a terem essa conversa, a terem um momento de vocês onde vocês possam sim tentar corrigir o que aconteceu de ruim aí, tá? Então essa pessoa acredita muito nessa possibilidade ainda. Então para vocês aqui, vem um momento ainda de uma resolução. Está muito claro aqui, está muito forte essa energia aí de uma resolução entre vocês. Vem mensagem, vem momentos aí de conversa benéfica, conversa boa. É o que a mãe Inhansan fala, se a pessoa virar atrás de você, pode ter certeza que a mãe Inhansan não erra, tá pessoal? Eu creio e acredito muito na mãe Inhansan.
Se você crê e você acredita, vem para cá que você está no canal certo. Canal Enigma do Oriente. Quero mandar um beijo para todas as pessoas que estão vendo esse vídeo agora, você que está deixando seu comentário, você que tem participado. Muito obrigado por você estar aqui, tá bom? Gratidão total a vocês. Bom, agora a opção 3, a mãe Iemanjá, para quem nunca teve relacionamento com essa pessoinha. Você está tendo um contato com essa pessoa, você deseja ter essa pessoa, mas você nunca teve. E vamos saber agora se essa pessoa vem atrás de você. Você que estava afim, mas a pessoa sumiu do nada. Vamos ver agora como fica essa situação, se ela vai vir atrás de você. Vamos ver. Vamos descobrir com a mãe Iemanjá aqui. Se ainda vai rolar alguma coisa entre vocês, mentaliza, por favor. Traz a energia dessa pessoa pra cá. Opa, as cartas estão caindo, hein? Deixa eu me pegar aqui, pessoal. Mãe Iemanjá quer dizer, quer trazer a notícia pra vocês aí. Energia forte aqui, hein? Será que essa pessoa vem atrás de você? Mentaliza essa pessoa, por favor. Quero agradecer a todo mundo que tem elogiado a minha voz aí. Muito obrigado, tá, pessoal? É que vocês merecem o melhor. Adoiar a mãe Iemanjá, para você que nunca teve nada com essa pessoa, estava conhecendo, ou é uma amizade antiga, se essa pessoa vai vir atrás de você. Tem gente que já tá rindo, tem gente que já sabe que vem, né, gente? Olha isso. Adoiar a mãe Iemanjá. Bom, a mãe Iemanjá, nessa carta da âncora aqui, ela já fala que sim, né, pessoal? Carta do peixe fala de movimentação, fala que essa pessoa vem sim atrás de você, vem querendo te conquistar, vem trazendo uma mensagem positiva, vem para ter bons momentos com você. Vem encontro aí entre você e essa pessoa, hein? Se prepara. Pode ter certeza que vem encontros. Vem momentos bons entre vocês. Essa pessoa já te vigia, já pensa em tomar algum tipo de providência, né? Já pensa em botar os planos dela em prática, vir atrás de você. É uma pessoa que vem com leveza, vem trazendo alegrias, vem de uma forma inocente, vem realmente querendo estar com você. De uma forma fiel, de uma forma verdadeira, tá? Essa pessoa tem muito desejo por você. Pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, mas ela vem movida pelo desejo, muito desejo sexual aí. Vem uma notícia inesperada que vai aproximar vocês. Essa pessoa vai te fazer um convite, vai ser uma oportunidade boa, aonde vocês vão ter muitas alegrias juntos. Vem uma transformação nessa relação, tem tudo para virar um relacionamento, para quem quer, logicamente. E vejo que essa pessoa virá atrás de você sim. Você será surpreendido ou surpreendida por esse ser amado que vem nos seus caminhos, mas vem com cheio de vontade, tá? Então, ó, preste atenção. Coloque nos comentários o seu nome, o nome dessas pessoas, para que a mãe Iemanjá abençoe você, abençoe essa pessoa. Eu, sinceramente, acredito muito na força da mãe Iemanjá. Você acredita? Então deixe nos comentários aí. Lembrando para você, tá? É uma tiragem para várias energias. Não combinou com a sua energia? Faça uma tiragem particular, pessoal. O WhatsApp está na tela do vídeo. E também tem a promoção das 5 perguntas, tá bom? São 5 perguntas respondidas por áudio via gravação de WhatsApp. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, pessoal. Gratidão a todos que aqui estão. Vamos agora para a opção da mãe Oxum. Lembrando a vocês, tá, da promoção que eu fiz hoje, para quem for lá no canal Goetia para Todos, seguir o canal, se inscrever no canal, tá? E falar lá para Keisa, que é a dona do canal, olha, o Igor pediu para vir aqui, deixar o meu nome, seguir você, que eu vou ganhar 5 perguntas respondidas. As 5 primeiras pessoas que forem lá e a Keisa me der o nome, eu vou responder 5 perguntas, para 5 pessoas apenas, hein? Então não perca tempo, faça o que eu estou falando. Viva a mãe Oxum, vamos ver com a mãe Oxum aqui. Vamos ver com a mãe Oxum se essa pessoa virá atrás de você. Lembrando que é para quem nunca teve nada, só deu uma ficadinha ou quer ficar com essa pessoa. Estava conhecendo ou já conhece. Oraiê, mãe Oxum, que a mãe Oxum abençoe a todos. Sem exceção, todos vocês que estão vendo esse vídeo. Opa, mãe Oxum, gente, aqui. Carta da cegonha, carta da aliança. Essa pessoa vem atrás de você, mas vem correndo.
Eita, Lele, cavalinho, cavaleiro, carta da cobra. Eita, gente, que delícia, hein? Bom, pode se preparando, pode tomar aquele banho gostoso, banho de rosas. Sabe, a pessoa vem atrás de você, a mãe Oxum fala, vem uma mudança positiva, vem uma mensagem, vem novidades, vem um convite aí, tá? Essa pessoa tá cheia de paixão, tá cheia de desejo. Vem atrás de você, sim. Esse afastamento, essa dúvida era momentânea. Essa pessoa já tem sentimentos, vai te mandar mensagem. As coisas vão fluir, gente. Essa pessoa não é louca ficar sem vir atrás de você. Parabéns, hein? Você, ó. Ah, tá cheio de macumbeiro nesse canal, gente. Essa pessoa vem atrás de você, sim. Tem desejos, vai te mandar mensagem gostosa, vai se revelar. Não vai segurar o que está sentindo. Vai se permitir vivenciar o que está desejando, tá, gente? Vem momentos gostosos, mas gostosos mesmo entre vocês. Eu fico muito alegre porque fico logo assim imaginando que os meus inscritos conseguem todos os objetivos quando estão aqui, porque realmente eu estou implantando uma energia maravilhosa que traz para vocês êxito. Essa pessoa vem atrás de você e você vai voltar aqui no canal e vai falar: Igor, foi bom demais, gente, vem atrás de mim. Canal Enigma do Oriente é o canal diferente de todos, tá? Viva a Mãe Oxum, que a Mãe Oxum abençoe cada pessoa que está vendo esse vídeo. Eu confio, você confia? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. Um beijo no meu coração. Enigma do Oriente.